E o bruxismo, ele não tem um tratamento, ele tem um controle. O bruxismo, ele é uma parafunção. A gente vai descarregar aquela energia ou todo aquele estresse do dia à noite. Só que à noite, a gente está com uma parte do nosso sistema neurológico desligada, que chama engrama, que é o quê? Nada mais é do que você encostar no quente e tirar, o reflexo. Então imagina que você vai apertar os dentes sem ter o reflexo de parar. Então, Só por vai isso que apertando. você vai apertando, apertando e acorda com o rosto cansado, desgasta dente ou tem dor articular.